Vamos lá. Começando mais uma vez ao vivo aqui no Blog Nejo. Só que é o seguinte, hoje eu vou fazer diferente. A galera às vezes tem a mesma pessoa faz 10, 15 perguntas na sequência e não tá dando. E não tá dando tempo de outras pessoas fazer perguntas também. Tem muita gente que tá me reclamando comigo. Ah, você não responde minha pergunta, você não manda abraço pra mim. É porque não dá tempo, porque muita gente fazendo. Uma só pessoa fazendo várias perguntas. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou responder uma pergunta de cada pessoa, assim. Quando acabar, se for o caso, eu volto. Por exemplo, se tiver com pouco volume de perguntas, quando acabar eu volto. Eu volto e pergunto. Thelma. Thelma, você tem que ficar com ela. Só pra terminar aqui. Só até terminar. Entendeu? Então vamos fazer o seguinte. Não vou responder mais aquela quantidade de perguntas de uma mesma pessoa. Vou tentar responder perguntas uma por pessoa. Se for o caso, eu respondo mais de uma por pessoa, dependendo do volume de perguntas que tiver. Então, vamos lá. Bruno Carrijo, Marcão, boa noite. Como que faz para um artista da região de Governador Valadares estourar, crescer, sendo que não é de uma região forte? Ó, se tiver condições de mudar, às vezes, para uma região forte, é uma boa. Se não tiver condições de se mudar para Goiânia e tudo mais, Uberlândia não é tão forte assim, não. Mas uma cidade com mais condições, assim, com mais espaço para artistas, vale a pena. Vai arriscar, mas se não conseguir, tem que ir devagarzinho na própria cidade, nos bares aí, nas boates e tudo mais, que tiver na região, expandindo, procurando parceiros, investidores, se for o caso, tudo mais. Vamos lá. Felipe Garcia. Marcão, o que tá achando dessa moda de DVDs intimistas? Eu acho muito bacana. Porque você traz uma linguagem diferente, né? O pessoal estava acostumado até um tempo atrás, uns 2 anos atrás, ver DVDs apenas com produção, naquela produção gigantesca e tudo mais, com público. E agora a galera tá levando isso para dentro dos estúdios, para espaços menores. Eu acho isso fantástico. Que o DVD acaba trazendo a energia de todo jeito do ao vivo, sem o público, claro, assim. Sem um grande público, mas traz uma energia bacana, que gostosa de se ter quando se ouve alguma coisa ao vivo. E fica mais barato, principalmente, né? Isso é o que vale para todo mundo. Um abraço pro Thiago Pimenta, um abraço pro Wendel de Doni. Renan Alves, boa noite, Marcão. Sabe alguma coisa do DVD do Jorge Mateus de 10 anos? Faz tempo que lançou, hein? Faz tempo que gravou, na verdade, né? Lançar deve ser lançado até o final do ano aí. Um abraço pro Tony Francis, que vai vir com uma surpresa aí amanhã. Fiquem ligados no Blog Nejo que vocês vão acompanhar até o final da semana. Abraço pra Fátima. Vicky, LS, faz uma nova entrevista com o Luan Santana? Vamos tentar fazer. Bruno Carrijo, Marcão, o que seria diferencial para você? Tanto falo pros artistas solos. Então, Bruno, deixa eu ver se o Bruno já tinha feito perguntas aqui. Agora tem que. Ah, Bruno, você já tinha feito pergunta. Vou responder essa porque eu já li a pergunta. Mas pedindo assim, quem fazer perguntas tenta dar espaço para outros fazerem também. Vamos lá. O diferencial que eu acho que os artistas solo têm que ter é porque a gente passou por uma fase de vários artistas aparecendo e depois os que vieram aparecendo. Meio que vieram numa linha muito parecida com os que já estavam no mercado. Então, assim, o mercado de artistas solo acabou ficando meio repetitivo. Artistas muito parecidos uns com os outros. Só que agora esse ano tá, assim, como eu citei, alguns artistas aparecendo numa linha bacana e totalmente diferente, como Manute,
que tem uma identidade totalmente dele. O Pacheco também tem uma identidade vocal só dele, em linha de composição também só dele. O Felipe Labre, que tá vindo aí forte com um DVD logo logo, e tá. A qualidade vocal dele é arrepiante também. Lobé tem uma linha diferente para um artista solo que eu acho bacana também. Então depende muito, como é que fala? Muito subjetivo, né? A diferença é simplesmente procurar não copiar o que todo mundo já faz. Não ter 300 Lucas Luco, não ter 400 Cristiano Araújo, não ter 500 Gustavo Lima, entendeu? Que desses caras já existem o principal, né? Tudo que vier depois é uma cópia. Marcão acaba com minha ansiedade. Quero ver entrevista com o Marcos Fernando. Sexta-feira no ar, no Blog Nejo. Ju Carlos Neves, um abraço. Rodrigo Moreira, manda um abraço para Barra do Garças. Um abraço para Barra do Garças. Thiago Pimenta, meu parceiro aqui de Berlândia, perguntando: quem você acha que daqui de Berlândia pode ter um destaque no meio sertanejo nacional, desses nossos meninos daqui? Ó, Lucas Reis e Tássio, eu sempre vou acreditar nesses meninos que no, na linha de voz grave de viola são imbatíveis. O Mark Mara sempre vai ter alguma coisa para mostrar bacana, e cada vez mais. E de novos, assim, que eu falo assim, mais recentes, tem o Diego e Vitor Hugo, que estão se destacando demais. O Vitor Hugo com composições com diversos artistas aí da música sertaneja, e tem tudo para ser um grande destaque também. Assim que alguma estrutura grande aparecer para eles, com certeza vão se destacar muito, cantam muito. Deixa eu ver, o Wellington e Nilo, com DVD top que gravaram lá no Clube do Cowboy, assim que for lançado, vai ser diferente também, vai chamar atenção. Vitor Freitas e Felipe também estão com um trabalho muito lindo, assim, um CD incrível, e a parceria com o Léo, do Vitor e Léo. Acho que tem tudo para dar muito certo. Vamos lá. Gustavo Costa. Obrigado, irmão. Um abraço para você também. Iago Marques Magalhães. Marcão, o que você acha dos cantores sertanejos que nem usam camisa xadrez e bota? Estão tudo parecendo cantor pop. Na verdade, assim, eu acho que a roupa não faz o cantor. Isso vai. O cara tem que se vestir de acordo com o que ele se sente bem. Não tem, assim, essa necessidade de vestir camisa xadrez e bota. Até porque, vamos supor, a camisa xadrez. Se for pensar assim, o Nirvana e a galera do Grunge, naquela época, né, início dos anos 90, tudo vestia camisa xadrez, nem por isso eles são cantores sertanejos. Então, assim, acho que não tem nada a ver. O cara se veste como quiser, como que ele se sente bem, né? O que importa é o que ele estiver cantando e o modo como ele trata o público dele, né? Um abraço pro Jordão, um abraço pro Isaac, Matheus Cardoso. Marcão, Campo Grande hoje é uma capital do sertanejo. Com esses grandes eventos que teve, como a gravação da vida do Márcio Mariano, Maiara Maraíza, Patrícia Adriana. Marcão, mas. Não, entendi. Você fez uma pergunta, entendi. Sim, Campo Grande é um dos polos da música sertaneja em nível Brasil aí. Hoje eu vejo três polos fortíssimos da música sertaneja: Goiânia, Campo Grande e Londrina. Londrina e Maringá, assim, seria um polo meio que único ali. São os três polos mais fortes que eu vejo no momento. Como foi a gravação do Matheus Kauan, DVD do Matheus Kauan? Foi bacana demais. Em breve vai ter um texto no blog a respeito da gravação. Edi Gonçalves, Marcão, que seria um profissional responsável pelo relacionamento de rádio? O que ele de fato faz em seu trabalho? Um divulgador faz a mesma coisa? Olha, todo artista que faz um trabalho com rádios, assim, de estar tocando, de estar virando música de 3 em 3 meses, aquela coisa toda. Ele precisa de um cara para ter. É um cara que vai estar em contato sempre com as rádios, fechando as parcerias, fazendo promoções com as rádios, assim, em nome do artista, negociando participação do artista nos shows da rádio, e tudo mais. Negociando com as rádios a quantidade de vezes que a música vai tocar por dia. Esse é o cara que vai fazer o relacionamento de rádios, de a divulgação junto às rádios, assim.
direta, né? Na verdade, assim, é o cara que vai ter a rádio que precisa saber, precisa ligar no artista tal para virar a música, vai falar com esse cara. Agora, o divulgador, ele é o cara da estrada, ele é o cara que vai passar de rádio em rádio, divulgando, assim, levando a música do artista que contratou o serviço dele, o novo trabalho. Às vezes, assim, um cara de rádio dentro de um escritório, às vezes supre essa lacuna do divulgador, se não tiver, né? Mas é mais bacana ter o divulgador fazendo o trabalho na estrada e o diretor de relacionamento com rádios, diretor de rádios, assim, alguma coisa, tá fazendo o trabalho dentro do escritório, né? Um apoiando o outro. Paulo de Camargo, um abraço para Floripa. Vitor Queiroz Ferreira, manda um abraço para nós, para Goiânia. Um abraço para Goiânia. Ícaro Gabriel, Marcão, o que está acontecendo com os escritórios querendo maquiar números, execuções em rádios e na internet? O ego pode ser uma resposta? Ou simplesmente querendo passar uma ilusão de sucesso ao público? Gente, vocês vão me avisando aí se tá com algum problema, que tá bem lento aqui o negócio, eu tô vendo bem devagar, assim, daqui a pouco dá um pau aí. Se der pau, eu recomeço. O ego pode ser uma resposta? Simplesmente querendo passar uma ilusão de sucesso ao público. É essa coisa mesmo. O negócio de você fingir que faz sucesso é o que chama a atenção do público. Às vezes você nem precisa fazer tanto sucesso, mas se o público acreditar que você faz sucesso, você vai estar conseguindo vender a ideia. Então, maquiar execuções em rádio, maquiar execuções na internet, ficar disputando sempre esse primeiro lugar, é justamente para passar essa impressão que o negócio está muito bem. Olá, Diogo Moreira. Marcão, o que você acha sobre esses grupos de composições que surgiram? Eu fiz uma entrevista com a Day Lara, que daqui umas 2 semanas está no ar, falamos sobre isso, que elas fizeram parte de um grupo de composições, assim, e até os grupos que surgiram, meio que surgiram depois desse grupo do qual elas faziam parte, né? É bacana, tipo assim, tem aquela velha história sempre, né? Duas cabeças pensam melhor que uma. Então, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, porque já tem música com 9 compositores, às vezes pensam melhor que uma. O que eu particularmente discordo é o fato de algo, por exemplo, é a possibilidade de dentro de um grupo de compositores alguns não comporem, estarem lá apenas fazendo volume. Por exemplo, a música eu acho que tem que o crédito tem que ir para quem realmente fez. Então, se uma pessoa está dentro de um grupo que fazendo uma música e essa pessoa não contribui em nada, eu acho que essa pessoa tem que ter uma própria autocrítica de falar, ó, nessa música eu não participei, então não quer, não posso entrar nessa música. Só que isso não acontece. Infelizmente, desses vários grupos, a maioria tem sempre assim, não são todos que compõem assim, pelo que a galera comenta assim, mas às vezes uma música três compuseram, na outra música outros três, mas sempre fica essa bem bolada e todo mundo assim, para entrar todo mundo na música de todo mundo. É bacana que todo mundo divide o trabalho legal, mas eu, particularmente, eu não concordo muito com essa prática, não. Desde que todos componham as mesmas músicas sempre, eu acho validíssimo formar um grupo para compor, mas desde que todos componham a música que eles estão compondo, entendeu? Eu acredito que é assim que deveria funcionar. Enzo Vinícius, boa noite, Marcão. Hoje, com o consumo mais rápido do material que o artista produz através da internet, você acha que os artistas não produzirem mais em um menor tempo? A tendência é cair na tendência do público? Provavelmente, assim, às vezes a música sertaneja não perde espaço justamente pelo volume de lançamentos que tem a cada minuto, né? Porque sempre tem coisa nova, sempre tem material novo dentro da música sertaneja para você assistir, para você ouvir. Então, por isso que a música sertaneja vai sobrevivendo. Eu acho que realmente isso é válido para ter uma continuidade, né? Ah, mas é tudo ruim. Não é tudo ruim, não. Basta ter um ouvido crítico para ouvir, que você vai perceber que tem de várias músicas lançadas a cada minuto, sempre tem alguma coisa boa. Não é tudo que está lançado. Tem muita gente assim, ah, nada que é lançado hoje presta. Não existe isso, não. Nada a ver esse tipo de pensamento. Tem muita coisa boa saindo, muita coisa boa, assim como tinha antigamente, tem muita coisa ruim saindo, assim como tinha antigamente. Caio Lima. Boa noite, Marcão. Você sabe dizer algo a mais do DVD que vai ser gravado dia 8 de outubro, Marília Mendonça? Foi liberado umas guias do DVD anúncio. Chegou a ouvir? Ah, eu sei que vai ser lá no Sambódromo de Manaus. Vai ser num lugar inédito, assim, pra música sertaneja. Nunca vi um DVD sertanejo gravado no norte, né, em Manaus. Já vi em Palmas e tudo mais, mas não em Manaus.
no Amazonas e tudo mais, vai ser diferenciado por conta disso, né? E lá o público do norte gosta muito dessa linha da Marília Mendonça, norte e nordeste, então eu acho que vai ser um mega colosso de DVD, gigantesco, cheio de gente, assim. De músicas eu não ouvi ainda as guias que ela liberou por último, mas vou ouvir para ter uma noção melhor. Jordan Rocha, acho que já fez uma pergunta, mas vamos lá. Você acha que hoje em dia deu alguma mudada em relação a digital vocal? Se um artista tiver boas músicas, ele não precisa muito dessa tão buscada anteriormente digital vocal? Uso como exemplo do Zé Neto Cristiano, pois esse horário não tem acima digital vocal, pois o meu time vocal é bem parecido com o Henrique Juliano. Na verdade, é o seguinte, eu acredito que timbre vocal, ele é moldado de acordo com cada geração. Se a gente for parar para pensar, nos anos 80, o timbre vocal nos anos 80, final dos anos 80 ali, a galera buscava fazer o timbre vocal parecido com o do Chororó. Entendeu? A linha que o pessoal se inspirava era o Chororó. Já nos anos 90, a linha passou a ser o Zezé Di Camargo. Nos anos 2000, passou a ser o Bruno. Nos anos 2010 para frente, ou menos até 2008 já para frente, o Jorge. Aí nesse timbre vocal do Jorge vem vários artistas que a gente está ouvindo já desde 2008, mas que sempre se destacam e acabam conseguindo levar a própria identidade adiante depois. Então assim, no caso da digital vocal, quando o cara tem um timbre diferenciado, para mim eu acho sempre melhor. Mas não faz tanta diferença mesmo, porque o público de cada época quer ouvir, na verdade já está acostumado a ouvir um certo timbre. Por exemplo, o pessoal de agora, o pessoal dos últimos 10 anos aí quer ouvir um timbre médio grave no estilo Jorge, entendeu? É isso que o pessoal está acostumado a ouvir, é isso que o pessoal procura, então fica mais fácil assim. Não que o artista queira fazer isso, é porque o cara aprendeu a cantar ouvindo isso. Por exemplo, pô, esses caras todos que estão cantando hoje, quando o Jorge surgiu, eles tinham lá 13, 14 anos, vamos supor, entendeu? Até 15 anos no máximo. E hoje eles estão fazendo sucesso, cresceram na música ouvindo o Jorge cantar, então moldaram a própria voz com base no que o Jorge cantava. Daqui a alguns anos, em breve vai surgir um outro artista que vai moldar a próxima geração. E é assim que funciona. Acho que o digital vocal é bacana, mas não é tão necessária mesmo. Não vai de encontro ao timbre determinante de cada época, né? Adriano Frank Mendes dos Santos. Boa noite, Marcão. Sou cantor e compositor. Você acha uma ideia boa gravar vídeos semanais ou gravar umas 20 faixas só voz e violão, CD bem acústico? Confio demais nas minhas composições, mas minha parte financeira não me ajuda. Não tenho capital para investir. Mas se você não tem capital para investir, resta é a única alternativa que você tem. Pode gravando os vídeos semanais, fomentando seu público, divulgando sua página, seu canal no YouTube, no Facebook, nas páginas de música, tentando fomentar para crescer. Tem vários artistas que conseguem ter um destaque inicial na internet e depois arrumam um escritório. Se você tivesse dinheiro para fazer um CD acústico, vale a pena também, já que você não tem dinheiro para fazer uma coisa maior, entendeu? Rafael, Marcão, você acha que o Ronaldinho Gaúcho como cantor é um ótimo jogador ou ele pode render como cantor? Não acho que renda nada como cantor, acho que é uma bobagem e tanto assim. Não sei pra quê que o cara vai fazer umas loucuras dessa. Tipo assim, só pra rir mesmo, né? Não tem jeito. Marcão, entre o Bruno Carrijo, de novo, eu vou pular. Já falei que eu vou tentar dar espaço pros demais aqui. Um abraço para as Luanetes e para a galera do Rio de Janeiro. Fidumijeca, Vinícius Franco perguntando. Fidumijeca é uma dupla com grande futuro como Bruno Barreto, etc. Eu acho que sim, sempre acreditei demais no Fidumijeca. Acho que estão demorando a lançar música nova, mas em breve está saindo coisa nova deles. Eu acho que eles ainda têm muito a oferecer aí, se Deus quiser, ter uma continuidade longa. Marcão, o que acha do nome Márcio Bueno e Mantovani? Somos uma dupla aqui do ABC Paulista. O nome é bom. Depende, assim, dá uma pesquisada se não vai ter nenhum problema com a marca, porque tem a marca do Bruno Mantovani, que é um cara dos caras mais requisitados aí nas botas dos sertanejos. Talvez tenha algum problema aí.
futuro. Então, tente se resguardar disso aí. Alisson Roberto. E aí, Marcão, dá umas dicas para os compositores que estão iniciando. Em breve tem um vídeo no canal do Blog Nejo sobre isso, compositores em início de carreira. Mas a melhor dica que eu posso dar no momento é você acessar o canal da Bruna Campos, que é da Rede Pura. Ela está fazendo vídeos semanais com várias dicas, vários assuntos muito específicos relacionados ao mundo dos compositores. Vale muito a pena, assim. Até porque eu não entendo tão bem assim, mas dessa parte, e ela já é expert. Então vale a pena os compositores estar acessando o canal dela sempre, se inscrevendo e tudo mais. Fátima Labanca Cordeiro. Marcão, qual linha musical você não aconselha um sertanejo a seguir? Fora o Cássio e Marcos, para mim nenhum sertanejo tem que se arriscar a fazer funk-nejo, porque ninguém sabe fazer. O povo acha que funk-nejo é só pegar uma música do funk e regravar no sertanejo com a sanfona. Não é bem assim. Como no caso do Cássio e Marcos, eles têm toda uma aura, assim, uma coisa assim, uma vibe de funk. Eles têm o dançarino deles que lembra os dançarinos de funk, que é o Lau. A música deles nunca é regravação de funk, é sempre músicas de autoria deles ou de parceiros, mas com a vibe do funk, as batidas e tudo mais. Não, eles trazem as influências do funk, eles não simplesmente regravam. Então, fora eles, ninguém sabe fazer, na minha opinião. Isabela Greco. Marcão, Jorge sempre ajudou a Maiara e Maraíza antes de ficarem tão famosos. Por que será que hoje em dia eles estão na Work e não na Audiomix? Ah, isso aí foi motivo de muita conversa antes, assim. Porque, na verdade, o Jorge esperou, assim. O Jorge sempre quis elas dentro da Audiomix. Só que elas precisavam trabalhar. E elas não sentiam que na Audiomix elas teriam chance de elas não haviam sido contratadas. Elas eram parceiras do Jorge, não da Audiomix em si. Então, faltou, às vezes, a própria Audiomix dá um empurrão inicial que precisava nelas. Como elas não tiveram isso lá dentro e elas e isso foi oferecido a elas pela workshop, elas decidiram ir para a work. E para elas foi muito bom assim. Se a Audiomix tivesse pegado assim naquele comecinho, quando o Jorge tava insistindo, ó, essas meninas vão embora com essas meninas e tudo mais. Provavelmente a Audiomix, se ela tivesse feito esse trabalho, provavelmente elas estariam lá dentro, né? Elas estariam lá. Marcão, qual a sua opinião sobre as web rádios sertanejas? Conhece a Rádio Toque? Ainda não conheço, mas gosto demais. Assim, eu tenho que confessar que eu não escuto web rádio, mas é porque eu não escuto rádio nenhuma praticamente. Assim, às vezes não tenho tanta paciência de ficar escutando rádio e tudo mais. Não que eu tenha algo contra, é o contrário. Às vezes, assim, eu prefiro escutar CD e tudo mais. Faz parte assim do meu, minha preferência é por escutar a música em MP3 e tudo mais. E só que eu gosto, tem vários parceiros de web rádios e tudo mais. Eu acho que é uma forma muito válida de se levar a música sertaneja também para a internet, se divulgar e fazer o seu trabalho também, né? Fazer o trabalho de divulgação bacana e tudo mais. Enzo Vinícius, marcando na sua visão, esses artistas que explodiram rapidamente conseguiram se manter lá em cima por muito tempo? Será que hoje a internet é um aliado e uma vantagem que esses novos artistas vêm tendo? Muito pouco sertanejo da época de 2005 a 2012 não tivesse ferramenta e hoje estão esquecidos. Você acha que os novos artistas sofreram esse tipo de problema? Não, se souberem usar, né? Tem que saber usar. Artista, por exemplo, tem que lançar música boa sempre. Não adianta você ficar fazendo trabalho de mídia se você não lançar nada. Entendeu? Tem que fazer o trabalho de mídia bem feito, mas ter material para lançar. Às vezes os artistas de antigamente também não souberam aproveitar isso, não, essa coisa nova também. Vamos lá. O Henrique é bem visto no meio sertanejo, da dupla com o Juliano. Procede que muitos o consideram de certa forma arrogante, principalmente depois do incidente com o Juliano Frederico. Ele é um cara muito querido, muito carismático, a galera toda gosta muito dele. Não ouvi falar de nada dele ser arrogante assim, não. Comigo, principalmente, particularmente falando, me trata muitíssimo bem, assim. Eu nunca vi ele destratar ninguém sendo arrogante com ninguém, assim. Um cara muito do bem, inteligentíssimo também. É muito bom conversar com ele. Ele sabe se expressar muito bem. É articulado, né? Marcão, tem uma dupla que não vejo mais. Fala nem sai nada de novo com o João Lucas Marcelo. Poderia fazer uma entrevista. Já tô tentando uma entrevista com ele já tem um tempo. Em breve eu acho que deve rolar alguma coisa.
Marcão, e o Milton Nunes? O que aconteceu com a carreira dele? Ladeira abaixo depois do boom do primeiro DVD, que foi excepcional. Não, é aquele negócio. Às vezes não tem o dinheiro para dar continuidade assim no trabalho e vai trabalhando com o material que já tem, né? Ele lançou uma música recente com o Henrique Juliano, andou muito bem, mas assim, continua trabalhando legal. Leandro Márcio, sou de Curitiba, estou com 22 anos de atividade musical. E Curitiba, além do que você diz dos cantores não se interessarem em ter ambição de expandir o trabalho, ocorre um problema chamado síndrome do estrelismo ilusório. Algumas duplas, quando começam a fazer um certo barulho, sobem na cabeça e se tornam arrogantes. É ilusório porque, na maioria das vezes, o trabalho não tem realmente algo consolidado. Em alguns casos, não tem cortou. Mas eu entendi o que você falou. Curitiba, eu não sei se eu chamaria disso, mas tem realmente isso. E, na verdade, como eu já disse várias vezes, é algo comum em algumas capitais, como é Curitiba, é BH, Brasília e dentro de São Paulo, que eu vejo isso acontecer muito. É porque o artista acha às vezes que basta o cara estar tá ali, dentro ali. Por exemplo, eu toco nas casas daqui, a galera vai no meu show, a galera me conhece, está tudo muito bom, está tudo muito bem. Aí às vezes o cara começa a se sentir estourado por conta disso, e sem ser, porque às vezes a galera de fora não faz nem ideia de quem seja, entendeu? Então isso é normal mesmo. Em algumas capitais, como eu citei, é bom o cara às vezes abrir a cabeça justamente para ver que aquele mundinho ali não é tão grande quanto parece. O cara tem que expandir mais os horizontes, né? Um abraço para André Vox, grande compositor aí me assistindo aí também. Carolina Valim, Marcão, boa noite. Você sabe quais os planos da dupla Gregory e Gabriel? Acho eles muito talentosos, acho que eles têm futuro. Gabriel Agra é dos melhores compositores do mercado do momento. Ah, eu também gosto muito da dupla. O Gabriel Agra é excepcional, o talento dele como compositor. Cada vez mais respeitado no meio. A dupla, assim, como o trabalho de compositor tá indo muito bem, eu penso que eles não estão tão preocupados assim ainda em pôr a dupla para andar. Mas a hora provavelmente vai chegar em breve. Eles tiveram alguns contratempos aí com alguns parceiros que eles arrumaram, mas já estão arrumando a casa para lançar coisa nova. Deve sair algum DVD em breve também. Marcão, sou de Porto Alegre. Vê algum futuro pro sertanejo aqui do Rio Grande do Sul? Ah, é como eu disse agora há pouco, eu acho que às vezes o sertanejo do Rio Grande do Sul também tem que começar a explorar outras regiões. Apesar de ser as mais cômodas, às vezes, ficar aí. Eu sei que tem uma cena muito forte já no Rio Grande do Sul, mas falta a galera de fora conhecer mais. Então, falta às vezes a iniciativa do próprio pessoal do Sul buscar um trabalho maior fora, né? Pimenta Neto, Marcão, você devia fazer uma entrevista com os meninos do seu hit aqui no Ceará. Eles são feras demais. Em breve, capaz que rola sim. Vinícius Chaves, Marcão, sou do Rio de Janeiro. Teve o Festival Festejo em Niterói. Teve o Wesley Safadão, que é da Audio Mix. Essa liberação, como funciona? Bem, como a maioria do pessoal já sabe, o Wesley Safadão, ele é parceiro da Audio Mix. Porém, ele não é um artista. Ele não é, a carreira dele não é gerenciada pela Audiomix. O Audiomix é parceira em shows e tudo mais. Assim, a Audiomix vende o Safadão nas regiões Centro-Oeste, Sudeste e Sul, fora o Rio de Janeiro. E no Norte e Nordeste, o Safadão faz a própria agenda. Porém, a Luan, no caso, né, que é a empresa do Safadão. Porém, o Safadão faz algumas parcerias que de forma independente, fora do esquema Audiomix, por exemplo. Ele tem parceria no caso do Festeja em Niterói com a Som Livre. A Som Livre é dona do Festeja. Então a Som Livre colocou o Safadão. Ele foi através da parceria com a Som Livre e não com a Audiomix, que a Audiomix hoje é mais parceira da Universal. Mas como ele é contratado da Som Livre, então ele tem que fazer de qualquer forma também, de vez em quando, um show para a Som Livre. Da mesma forma, foi no Festeja de BH que ele fez. Que é o Festeja de BH, foi organizado além da workshop e da Audio, além da workshop e da Som Livre. O Festeja de BH foi organizado também pelo João Wellington, que é um dos maiores contratantes de Minas Gerais. E o João Wellington não tem parceria com a Audio Mix, mas tem com o Safadão. Então ele faz eventos e inclui o Safadão também. Ele faz vários shows do Safadão pelo estado de Minas, que é uma parceria também que ele tem direta com o Safadão. Então, em nome da parceria que o Safadão tem com o João Wellington, ele participou desse festejo também de BH, né? Jorge Otávio Batista. Um abraço pra galera de São João Batista. Quando vai sair uma entrevista com o Neto Schaefer? Em breve aí.
Deve sair com o Neto Schaefer. Neto Schaefer. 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 Marcão, o que você sabe sobre o Edu Social e Audiomix? Eu sei que vai vir um trabalho fortíssimo do Social e vai explorar um nicho que está começando a ficar órfão, né? Já que o Luan está cada vez mais maduro, Luan Santana. Então, o nicho teen da música sertaneja, esse público teen apaixonado pelo Luan Santana, tá ficando meio que sem opção. Tem vários artistas novos bons aí. Eu acho, por exemplo, o Breno Carlos César, o Troia, o Gustavo Mioto. E agora o Edu Sociais, são vários artistas que eu acho que tem chance de explorar esse público. Mas o Edu Sociais vai vir com um barulho muito maior por conta do Audiomix. Existe panelinha, Marcão, no meio dos compositores? Na verdade, existem grupos, que eu disse, né? Grupos que se formam, e os caras preferem compor entre si. Mas, assim, faz parte do mundo, assim, é como se tivesse uma sociedade. Gustavo Costa, Marcão, faz uma entrevista com a cantora Xandrelle. Ela é cantora e compositora muito talentosa. Vou procurar conhecer. David Neves, boa noite. Hoje uma pessoa com um sonho de se tornar cantor. A internet é um dos melhores meios no tempo de hoje para se tornar, tentar a sorte no ramo musical. Sim, esse cara não tem dinheiro, tem que explorar todas as ferramentas que tem à sua disposição, que é o YouTube, as redes sociais, tudo mais. Na hora que ele tiver um dinheiro, ele começa a fazer um trabalho em rádio, tudo mais também, gravar e tal. Alisson Lavigne, Marcão grava um vídeo falando das duplas sertanejas pós-Maiara e Maraisa. Já está gravado. Semana que vem tá no ar. Um vídeo sobre as duplas femininas pós-Maiara e Maraisa. Semana que vem tá no ar. Já gravei semana passada. Ícaro Gabriel. Mariana e Matheus são muito talentosos. Seria uma nova aposta da Audiomix? Vi que eles estão fazendo diversos shows com os produtos do escritório. Não, assim, não ouvi falar de nada. Não ouvi falar de nada a respeito disso, assim, deles irem para o Audiomix. Eu sei que eles têm, por exemplo, a parceria atual deles é com o Jax Júnior, diretor de vídeo, diretor de clipes, diretor de DVDs, respeitadíssimo. E agora o que o Jax vai começar a fazer um trabalho de inserção, provavelmente em algum escritório. Tal, pode ser o Audiomix, mas ele deve conversar com vários aí. E o escritório que pegar, com certeza, vai ter um excelente produto em mãos. Vitor Gomes, Marcão, sobre a data de gravação do próximo DVD de Henrique e Juliano. Tem alguma informação? Ó, rumores que vai ser gravado em novembro ou dezembro. Rumores. Mas nada confirmado ainda, porque não foi nada anunciado. Letícia Canha, eu gostaria que você contasse sua história. Como começou o blog e atingiu a possibilidade de entrevistar os artistas famosos? Opa! Letícia Canha. Então, na verdade, eu comecei com um blog numa época que eu tentava acessar informações sobre música sertaneja e não encontrava em lugar nenhum. Então eu entrei em contato com alguns sites que eu sabia que já existiam sobre sertanejo, mas que faziam apenas um trabalho, às vezes, de evento, foto em evento e tudo mais, uma coisa mais voltada, mais regional. E eu fiz uma proposta: ó, por que que você não deixou escrever um blog dentro do seu site? E numa dessas, o No Embalo, que é do meu amigo Glauber, lá de Curitiba, Glauber Duarte. Até hoje somos bastante parceiros aí. O Glauber aceitou na hora, em menos de 10 minutos ele montou já o layout que precisava, me deu login e a senha e falou: pode escrever. Mas eu lembro que eu acho que eu mandei um texto para mostrar minha linha de escrita, né? Falei: ó, eu escrevo mais ou menos assim. E mandou já e comecei a fazer. Eu fazia textos mensais antigamente, era um artigo mensal. Aí, com o tempo, eu falei: ah, vou começar a fazer diário, porque não tem. Comecei a fazer diário. Na hora que eu comecei a fazer textos diários, a galera começou a interessar, começou a seguir nas redes sociais, começou a propagar os textos e tudo mais. Com o tempo, eu ganhei uma câmera de um amigo lá de Curitiba, o Renato, parceirão meu, até hoje também, amigão do peito, irmão mesmo, porque ele que me deu a minha primeira câmera assim, para entrevistar, inclusive lá no blog, no canal. Tem umas entrevistas lá no comecinho do canal feitas com essa câmera, qualidade baixa e tudo mais, mas foi a primeira, mas como os outros, foi o que deu o pontapé inicial. Dali em diante eu comecei a investir em equipamento, que eu trabalhava ainda, né? Entre assim, não que eu não trabalhe hoje, mas eu trabalhava como funcionário público, gastava meu dinheiro com equipamento, comprei uma câmera melhor, comprei microfone sem fio e fui começando a melhorar, a crescer. A galera começou a gostar.
E de uns 3 anos para cá eu resolvi fazer entrevistas semanais. Toda semana tem uma entrevista nova. E aí eu comprei mais equipamento com o tempo. Hoje tenho assim 3 câmeras, 3 microfones sem fio, um gravador portátil, assim, um equipamento bacana para gravar. E a galera gosta da abordagem do blog porque não existe em outros lugares, né? É um jeito mais direto, mais perguntas mais voltadas para a parte musical, e os artistas não têm isso, porque eles sempre vão responder perguntas sobre a fama e nunca sobre a parte musical. Então, e eu faço essa parte musical com os artistas sertanejos, e isso que eu acho que foi abrindo espaço com os melhores, maiores, assim que eu falo, artistas. E hoje, graças a Deus, a gente tem a possibilidade de entrevistar artistas do alto escalão, assim. Como já rolou com Zezé Di Camargo e Luciano, Chitãozinho e Xororó, e deve rolar em breve com outros artistas aí. Fora os da nova geração, né? Jorge Mateus, Henrique Juliano, Fernando Sorocaba. Da nova geração eu fiz praticamente todos. E da geração mais antiga ainda falta um Leandro. Nossa, Leandro Leonardo, eu falei errado. O Leonardo. O Eduardo Costa, que é da geração nova, também não fiz, mas falta gravar ele, o Bruno Marrone, entre outros aí. Mas a maioria eu já fiz, graças a Deus. Vinícius Chaves, Marcão, porque os artistas sertanejos de hoje em dia gostam de gravar DVD. Peraí, pulei uma pergunta aqui. O Edir Gonçalves primeiro. Marcão, você acredita que uma dupla que tem um investidor forte, que esteja disposto a gastar acima de 4 milhões, tem necessidade de estar em escritório como o Audiomix Work Show? Acho que dá para entrar em certas festas sem fazer parte desses escritórios. Provavelmente você não consegue entrar num festejo, num Vila Mix, se você não tiver no escritório. Isso se você for um artista pequeno. Agora, se você tiver estouradíssimo, independente, você consegue fazer. Por exemplo, no Paraná, quando rola o Vila Mix, eles colocam o Pedro, Paulo e Alex. Sempre. E eles não são da Audiomix. Depende assim da região onde for o escritório ou onde for a festa, né? Se o cara tem dinheiro, mas não tem, por exemplo, o artista tem um investidor disposto a gastar, mas não tem uma equipe, às vezes o escritório é um bom meio dele saber direcionar esse dinheiro. Então ele pode entrar numa workshop com o próprio investidor e a workshop fazer o trabalho de gerenciamento, ou na Audiomix, no caso. Como tem hoje em dia, na verdade, isso está acontecendo muito. Tem vários artistas fazendo isso na FS, na Audiomix, na Workshow. Artistas que já entram com um investidor e o escritório faz o trabalho de gerenciamento, né? Vinícius Chaves agora, certo? Marcão, por que os artistas sertanejos de hoje em dia gostam de gravar DVD ao vivo só de inéditas? Você não acha que falta a interação do público nesses casos por não saberem as músicas? Cara, é porque o mercado quer música inédita todo ano. O público quer disco ao vivo. Então teve que juntar as duas coisas. Vão ter que fazer DVD com músicas inéditas. Infelizmente, isso foi uma necessidade de mercado, assim que eu vejo assim. O cara tinha que agradar os dois lados, porque lá fora o povo gosta muito de falar isso. Ah, lá na gringa, o gringo lança um CD, faz a turnê e só no final ele grava o DVD. O público brasileiro, no entanto, não aprendeu a consumir dessa forma, aprendeu a consumir o DVD já de cara. Aí acontece, infelizmente, assim, não tem como fazer o mesmo formato lá de fora. Rondimar Moreira da Silva. Marcão, o que você acha da dupla Luiz e Maurílio? Muito diferenciados, assim, a Luiza tem um timbre vocal diferente, uma pegada diferente, assim, vai ser bacana. Eles estão na. Parece que foram contratados pela Workshop, mas até agora nada foi anunciado, né? Renato Fernandes. Marcão, você viu que essa semana saiu que o Jorge Mateus cancelou o show por causa de um vidente? Sabe se é verdade isso? Não, não cheguei a confirmar se é verdade ou não, mas se for, é uma bobagem, né? Pelo amor de Deus, assim. E é uma coisa que eu até ia escrever no Facebook e acabei esquecendo de escrever. Se eles não foram, porque o vidente escreveu que se eles fossem, morreriam, alguma coisa assim, sofreriam um acidente, a previsão já foi errada, concorda? Entendeu? O vidente previu que a dupla sofreria um acidente no dia tal, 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 tal. Eles não foram, então não sofreram, então o vidente errou. Simples assim. E a previsão já sai errada na hora que a dupla não vai. Lucas Ferreira. Boa noite, Marcão. Sou de Ituiutaba. Você acredita que agora que Cláudio Barra está na Workshow, Cláudio Barra Rafael, eles realmente têm chance de estourar nacionalmente? Não só acredito, como aposto muito que eles devem estourar, enfim, assim, estourar de fato mesmo. No ano de 2017, com o repertório do DVD novo que tá vindo moendo, que é muito bom.
E o escritório está acreditando demais neles, né? Boa noite, Marcão. Por que o Thiago Bravo e Zé Ricardo Thiago sumiram tanto nesse ano 2016? Sabe de alguma coisa? O Thiago Brava continua trabalhando bem, agora gerenciando o próprio escritório, a própria carreira e tudo mais. O Zé Ricardo e o Thiago talvez sumiram por quê? Porque eles estavam no escritório que não estava na Talismã, que eles não estavam tão satisfeitos, não estavam fazendo o trabalho do jeito que eles gostariam que fosse feito. E acabaram saindo recentemente. Aí tem todo esse tempo de sair, o escritório dá uma esfriada no artista quando o artista começa a querer sair. Então, o Zé Ricardo e o Thiago deram uma apagada por causa disso, desses problemas administrativos. Mas estão com música nova aí já para vir. Várias aí músicas novas sendo produzidas aí. Já já deve lançar algum trabalho novo, um disco, um EP, alguma coisa. O Thiago Brava acabou de lançar um DVD. E tá trabalhando DVD, muito bacana o DVD que ele gravou com participação do Zé Neto Cristiano e de vários artistas, né? Rafael Pinar, boa noite. Mateuzinho, boa noite. O Rafael Pinar fez uma observação que quem começou com funk nejo não foi o Cassi Marques, sim a dupla Danilo e Rafael. Sim, mas como eu disse, Danilo e Rafael fez o quê? Eles apenas puxaram o Sou Foda pro sertanejo. No caso do Cassi Marques, eles trouxeram influências do funk. Eles não simplesmente pegaram a música e pronto. Eu acho que a única dupla que faz certo é o Cassi Marques por isso, porque eles pegam influências. Eles não simplesmente copiam. Michel Marte. Olá, Marcão. Parabéns pelo trabalho que você faz no Blog Nejo. Aprendo muito com as entrevistas. Manda um abraço pro Michel Marte. Um abraço pro Michel Marte aí. Ricardo Giacini, depois do Pindaíba, qual você acha que pode ser a música nova de trabalho do Guilherme Santiago, DVD novo? Eu gosto da Bebendo e Derramando, que também é do Pacheco, muito boa. Eu acho que tem tudo para ser trabalhado, assim, gostosa demais de ouvir, de cantar. Na voz do Guilherme fica linda também. Marcão, o que achou do DVD do Igor Rocha? Achei muito bom, o moleque canta muito, vai vir com tudo aí. Villa Country é a maior balada sertaneja do Brasil? Provavelmente, assim, é a mais conceito, é mais. É respeitada aquele negócio, tá na maior cidade do Brasil, tem toda aquela atmosfera country. Agora tem, mas a Woods, que tá em várias cidades do Brasil, mais de 14 cidades, eu acho que merece muito, assim, merece que a galera merece um crédito também, né? Como balada sertaneja, porque por estar em tantos lugares, né? Como Santa Catarina é vista no cenário nacional? Cenário musical. Santa Catarina, na verdade, não tem artistas, tantos artistas assim. A gente tem lá um Theo e Edu tinha, que hoje é o Theo Abreu sozinho, que tinha um nome forte. A gente tem alguns outros artistas de Santa Catarina que chegam a ter um certo respaldo aí no mercado. Mas o estado em si não lança tanta coisa forte para fora. Então acaba sendo um mercado que os artistas vão para cantar, não que lance artistas para outros mercados, né? Por exemplo, tem muito artista do Paraná que faz um excelente trabalho em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul. E às vezes artistas daqui de cima, o Sul, como funciona mais ou menos igual ao Nordeste, meio que paralelamente assim, consome artistas diferentes de outras regiões, né? É engraçado isso também. Então, às vezes o cara que não tem. Um cara é de Minas. Mas não tem nenhum respaldo em Minas, mas tem um excelente trabalho fortíssimo lá em Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Júnior Barbosa. Fala, Marcão. Zé Neto Cristiano até Roberto Miranda ontem desafinaram demais no Multishow. Ficaram devendo muito pro Pablo. Você acha que a qualidade como compositor está ultrapassando as barreiras de ser super afinado? Vale para todos os artistas. Cara, depende muito do dia, depende muito do local que eles estão cantando, do dia que estão cantando. Isso faz parte. Cantar ao vivo é arriscado por conta disso. O Pablo também já se ferrou algumas vezes, que eu tenho. Tem vídeos na internet do Pablo entrando no tom completamente errado da música, num programa que ele foi fazer, não sei aonde. Então, assim, varia muito de artista para artista. Esses dias a Adele errou ao vivo, não sei aonde, num show lá que estava sendo transmitido, ela errou ao vivo, faz parte. Igual aquela velha história lá do Bruno Barreto também. Faz parte, depende do dia para o artista saber se vai ir bem ou não. Boa noite, Marcão. Você que tem idade limite para ser reconhecido e começar uma carreira, tendo em vista que o público jovem está predominante? Idade limite? Se o artista tem uma idade limite, eu acredito que ele não, assim.
Às vezes é estranho você ver um cara velho querer cantar pros jovens. Às vezes o cara tem que saber para que público ele vai cantar. Não adianta o cara ter 60, 50 anos e querer cantar música pra galera, molecada de 20. Eu acho isso até meio que é patético, na verdade, assim. Chega a ser esquisito ver um velho querer cantar pros jovens. O cara tem que entender a linha dele, parece até um preconceito, assim, mas não, mas né, é estranho demais. O cara, um velhão, chega lá com todo com cabelo pintado, aquela coisa toda, não, quero cantar. Não, o cara tem que ter noção da própria idade, assim, de saber cantar um jeito mais maduro e tudo mais. Então, assim, não quer dizer que o cara não vai cantar para esse público, mas ele vai cantar músicas que ele gosta, músicas que tem mais a ver com ele, e se o público gostar, bem. Se não gostar, amém. Um cara tipo o Vitor Chaves, Grisalho e tudo mais, assim, mas que tem uma aceitação muito grande no, junto às mulheres, é um público jovem e tudo mais. E é massa demais. João Marcelo, Marcão, você viu o Pepe Zé Neto Cristiano na música do Show? As vozes não casam de jeito nenhum. Foi um dia ruim assim mesmo, como eu disse. Eu não assisti, mas como depende muito do dia para o artista ir bem ou não na TV e tudo mais, ao vivo. Vini Barreto, que seria um trabalho de mídia? Cara, mídia, por exemplo, assessoria de imprensa vai te colocar em programas de TV, em publicações, revistas, sites e tudo mais. Isso é um trabalho de mídia mais forte. Agora, mídia social, assim, aí você tem que fazer um trabalho no Facebook, impulsionamento, YouTube, um gerenciamento bacana, tá? Fomentando as redes sociais, aí seria um trabalho de mídia social, não de mídia, por assim dizer, né? Trabalho de mídia, quem costuma fazer mais forte, como eu disse, sempre a dica: tem uma assessoria de imprensa. Mais 10 minutos, minha gente. Marcão, o que tá esperando do novo DVD da Marília? Muita coisa boa. Tem muita coisa boa que ela tá gravando e vai ser provavelmente a consolidação dela aí, nacionalmente. Já tá estouradíssima, né? Marcão, andei assistindo o novo DVD do Gabriel Gava e achei top demais. Pra mim é uma das grandes vozes sertaneja atual. Você já não acha que já era pra ser um dos top 3 do momento? O que falta pra ele despontar no mercado? É talentosíssimo o Gabriel Gava. Às vezes falta o escritório às vezes ser mais agressivo, assim. Ter coragem de peitar ele, assim, em coisas maiores e tudo mais. O escritório às vezes faz um trabalho mais de formiguinha, assim, devagar, aquela coisa assim, mais tranquila. E o pessoal acha que não tá trabalhando, que o artista não tá trabalhando. Trabalhando ele tá sempre, mas não tá, às vezes, tendo um destaque maior que muitos acham que ele mereceria, né? Mini Barreto. Isso aí, primeiramente, fora Temer. Não posso falar isso não, senão dá briga. Diego Paiva, boa noite, Marcão. Você gosta desse estilo de cantar do Bruno Barreto? Uma voz super grave, parece uma forçação de barra. O que você acha? Eu acho massa. Diferente, eu gosto muito assim do estilão do Bruno Barreto nas músicas agitadas, eu acho bacana. E eu acho forçação de barra quando o cara não tem aquele timbre mesmo. Se ele tiver aquele timbre, nada mais natural que ele arriscar mesmo, né? Israel Rodolfo vão estourar no AudioMix? O que você acha? Rafael Salles perguntando. Se fizer um trabalho bacana com esse novo DVD, tem tudo pra a dupla andar bem mesmo, assim, bem de um jeito bacana. E acredito que pode acontecer sim. Um abraço pro Alisson Lavigne. Vinícius Chaves, eu respondi muito, tem que pular, senão não dá tempo dos outros responder. William Rosa Figueiredo, sou aqui do Rio Grande do Sul, como você vê, o mercado sertanejo do Sul, já falei alguma coisa, já falei sobre isso. Fernando Castro, Marcão, você acha que as composições românticas estão em baixa? É só batidão e arrocha? Não, ao contrário, hoje está mais em alta do que nunca o romantismo através das bachatas, né? Bachatas são músicas românticas. Eduardo Henrique. Perguntou do Edu Social e do Jonas Esticado. Já falei do Edu Social e sobre o Jonas Esticado. Eu não conheço muito bem para falar. Sei que é do forró, né? E o Audiomix tem uma paixão pelo forró, assim, que eu ainda quero ver aonde vai dar, assim, se realmente vai fazer acontecer o forró em outras regiões do Brasil com a força do Audiomix, né? Que não é só o Jonas Esticado, tem a Simone Simaria, que tem uma vibe do forró, apesar de elas estarem numa linha mais sertaneja ultimamente. O próprio Safadão. O Aviões do Forró que entrou lá agora. Um abraço pro Orlando Baron, também um dos maiores violonistas, produtores musicais do Brasil, tá assistindo aqui. Obrigado, mano. Em breve a gente vai gravar uma entrevista com ele aí, tô devendo isso. Rodrigo Bonfim, sou do sul de Santa Catarina e vejo uma grande barreira. Já falei a respeito do cenário de Santa Catarina, assim, pela visão da galera de fora, né? Porque eu não conheço tão bem.
Um abraço pro Kleber também, do Tony Kleber, tá assistindo. Rodrigo Marques, em relação à antiga dupla Hélio e Eric, que ele acha são seus parentes, o que você acha sobre eles? Tinha potencial pra algo maior? Como vocês viam de modo geral? São meus primos e tudo mais, eu gostava demais, que isso, o Hélio sempre tocou comigo quando eu tinha dupla também, com meu irmão. E assim, às vezes faltou ter uma continuidade mesmo assim, que a dupla acabou porque não, assim, não tinha um escritório, aquela coisa toda, não tinha dinheiro, mas mesmo a mesma situação pela qual eu passei um tempo antes, né? Tinha condição sim de seguir, de ser diferente. O Eric tem um carisma assim dele, gordinho, bacana e tudo mais, acho que poderia ter chegado a algum lugar sim. Rafael Salles, tem chance do Henrique Juliano tocar no Vila Mix ou Marília Mendonça? Ou Maiara Maraíza? Nunca diga nunca, né? Vamos, vai que, né? Nesse momento eu não acredito nisso, mas futuramente por que não? Eu acredito, por exemplo, que já tive notícias aí que os donos dos dois escritórios aí tiveram juntos recentemente, conversando, tentando assim entrar em acordo sobre algumas coisas para fazer coisas juntos, quem sabe rola assim, mas assim, não sei se é por agora. E o Jorge tem muita amizade com todo mundo, de todos os escritórios, e provavelmente ele, uma hora der na cabeça dele, fala: não, vamos trazer esse povo pro Vila Mix, quem sabe aí o Marquinho não entra na dele e acaba levando. Um abraço pro Leonardo Bezerra também, parceirão. Um abraço lá para Rio Verde, Rondimar. Dino Ricardo, Lorenzetti Neto. O que você acha da repercussão do DVD do Jorge Henrique Rodrigo? Eu acredito que falta um pouco mais de ação do escritório, principalmente na internet. Talvez falte mesmo, assim, que o DVD ficou muito bom. Tá, eles estão andando legal com esse DVD. Independente do trabalho que o escritório está fazendo, assim, do tamanho, o DVD está sendo bom para eles, que eles próprios me falaram, assim. Mas poderia talvez ser melhor? Poderia, mas o trabalho varia muito de escritório para escritório. Alguns escritórios acho que não tem essa necessidade de estar fazendo um trabalho gigantesco como os outros escritórios fazem, né? Betinho, do João Haroldo e Betinho, ó, precursor do sertanejo universitário lá no Rio Grande, lá no Campo Grande, né? Ou seja, pro Brasil inteiro, assim, sertanejo universitário. Tá assistindo também. Um abraço pro João Haroldo e Betinho. Em breve vamos gravar alguma coisa também. Falar desse começo aí do nascimento do sertanejo universitário. O Alessandro Mioto assistindo também, a Poliana Ferreira assistindo. Lucas Lopes, um abraço também. Gabriel Teles. Fala, Marcão, tudo bem? Cara, como em todo lugar aqui em Campo Grande, como em todo canto, tá rolando muita panelinha. Tenho 12 anos de carreira e dei uma parada por um tempo e agora tô tentando entrar, mas tá complicado. O que pode ser feito quanto a isso? Cara, a galera faz panelinha, às vezes, justamente para se fortalecer. Faz parte, assim. Você tem que começar a fazer seu trabalho. Tentar entrar nessas panelinhas de alguma forma, fazer parcerias. Se faz parte, por exemplo, você tá na chuva para se molhar, então você tem que arriscar isso, né? Não adianta você falar: ah, eu vou sozinho, não vou entrar em panelinha nenhuma. Não, cara, o mercado às vezes pede que você entre. Rafael Salles perguntando: Marcão, o que você acha que falta pro Vila Bagagem estourar? Acho que só lançar o DVD novo, fazer um trabalho forte em nível nacional, que eu acho que estoura assim. Wilson de Paula Silva. Marcão, por onde anda a Laís? Tá, me canta demais, tá meio sumida, tem projeto novo dela? Por enquanto não tem nada novo que eu saiba, assim, mas ela tá lá, com aquela voz maravilhosa lá, no aguardo de alguma coisa acontecer também. Cauã Leque. Edu Social tá fazendo o mesmo trabalho do Luan no começo da carreira. Formiguinha nas redes sociais, show pra criançada. Tem família influente no meio dos eventos Paraná. Isso ajuda muito no network. A equipe está de parabéns. Creio que em breve os frutos serão colhidos. Também acredito nisso. E aí, Marcão, o que você achou do DVD do Igor Rod? Já falei. Marcão, você acha que não faltam festivais sertanejos para os novatos terem oportunidade? Faz um festinejo. Olha, eu tô fazendo o Festival Blognejo dia 25 de outubro, lá no Santa Fé Hall. A intenção é levar para outras cidades do Brasil em breve. Marcão, outra entrevista com Lucas Reis e Tássio. Vamos fazer em breve. Marcão, sou teu fã. Robson Mineiro, um abraço. Fabelaniza. Mesma pergunta. Vamos lá, agora, gente, tá chegando perto do fim da entrevista. Eu vou dar uma passada aqui para mandar os abraços pra galera que reclama: ah, Marcão, você não me viu, você não mandou um abraço. Vamos tentar descer até chegar lá embaixo. Sem mais perguntas, então. Hoje, agora, eu vou fazer o final de cada live, vai ser do abraço. Um abraço pra Gabriela Jacinto, pro Rondimar, pro André Oliveira Marques. Um abraço pro Herman Cruz Mota. Um abraço pra Angélica, o Herman, parceirão. Um abraço pra Angélica Cole. Um abraço pro Fausto Maciel, um abraço pro Serginho Bourride, um abraço pro Michel Marti, o Herman, aí falando, ó, dá moral aí.
Não chega na pergunta. Eu passo um abraço pro Jader, um abraço pro Leonardo Henrique, um abraço pro Max B. Conte, um abraço pro Alexandre Ribeiro, um abraço pro Gabriel Teles, Diego Pardini, José Roberto, C. Filho, Túlio César, um abraço pro Flávio Guedes, entrou ali pra assistir também, parceirão, grande produtor. Leonardo Amorim, um abraço. Um abraço pra Nena Farias. Pancadinha também entrou pra me assistir, compositor que tá levando o nome de Uberlândia pro mundo aí. Pancadinha e o Vitor Hugo compondo junto, cada vez mais estourados. Vou sim pra Campo Grande comer um sobá de novo aí, Flávio. Só que esse sobá de Campo Grande não entendi não. Você vai comer, o trem não acaba. Aí você vai enchendo, é só o trem que não acaba, assim, uma tigela deste tamanho de sobá. Marcão, qual é o seu... O Cauã, ó, eu já ia puxando a pergunta. Um abraço pro Elton, César Júnior, Ícaro Gabriel, Marcos Antônio Cordeiro, Edir Gonçalves, William Salomão e um abraço pro Rafael Salles. Gente, então é isso. Eu quero agradecer a todo mundo que veio assistir mais uma vez. Semana que vem, quarta-feira, novamente estaremos no ar. Ah, mas semana que vem... A semana que vem, quarta-feira, dá... 2, 3, 4, 5 de outubro, estarei aqui... Faremos a live normalmente. No outra semana vai ser feriado, mas faremos como a gente sempre faz, feriado, se cair na quarta a gente vai fazer. Então, um abraço a todos que assistiram. Até a próxima. Beijos.